Tudo bem, pessoal? Os é um comentários sobre o Fio Invisível, novo filme da Netflix dirigido pela peruana Cláudia Liosa, adaptação do livro Distância de Resgate escrito pela Samantha Schweblin. Eu não li essa obra, mas eu vi que é extremamente popular, teve tradução para vários idiomas, incluindo português. E a própria Samantha, aliás, que também assina o roteiro. Eu gosto muito quando existe essa vontade de colaboração dos produtores com a pessoa responsável por uma obra literária pela falta de experiência no cinema com escrita de roteiro, muitos autores preferem o papel de consultoria. Nesse caso aqui a Samanda aceitou o desafio, então fez o seu primeiro roteiro para um filme e forma uma interessante parceria, aliás com a Cláudia Liosa, que teve muito destaque em 2009 com A Teta Assustada, que conquistou ampla visibilidade em premiações e festivais. Mas nós temos aqui um filme que se entrega totalmente para o misticismo. E definitivamente, na rolagem dos créditos finais, temos mais perguntas do que respostas. Eu acredito que a grande experiência de o filme invisível pode ser retirada a partir da análise da temática, levando em conta que nós passamos do suspense para o drama psicológico. O filme é construído a partir de recordações de Amanda, interpretada por Maria Valverde, que viajou com a sua filha e tenta entender o que aconteceu com ela. E o porquê ela está acompanhada do jovem David, interpretado por Emilio Vodanovic, que passou por uma transformação e se afastou de sua própria mãe. A carga dramática aplicada na narração de O Fio Invisível pela personagem Amanda acaba estruturando a narrativa de O Fio Invisível. Aliás, é interessante como o título muda dependendo do país, porque vários. Mercados acabaram mantendo o título original, Distância de Segurança ou Distância de Resgate. Nos Estados Unidos, o título é Fever Dream, questionando desde cedo a veracidade daquelas memórias, e no Brasil, alguém imaginou no título O Fio Invisível, que, ok, é justificado no filme, mas alguém imaginou que o Fio Invisível traria mais cliques e maior interesse. De todo modo, Cláudia Eliossa foge mais uma vez do ambiente urbano e apresenta passagens da natureza exuberante, do sol forte, da relação de cada personagem com a natureza, que acaba sendo importante também para a progressão da história. Mas muito de O Fio Invisível é desenvolvido a partir de simbolismos e da escuridão, porque nós temos personagens com caminhos que parecem completamente opostos. Mas que acabam se unindo. E eu já adianto que esse é o tipo de filme que promove reflexões sobre a temática desenvolvida. Ele não tem um começo, meio e fim bem explicados. Muito pelo contrário. O ponto positivo no meu caso foi que o filme me convenceu a comprar o livro. Eu fiquei com muita curiosidade também. Você não tem respostas. A sua interpretação e o seu posicionamento diante de passagens estranhas e de personagens com objetivos ocultos, como uma curandeira. Ela com certeza vai determinar a sua experiência com o fio invisível. Aí é algo bem subjetivo, porque um dos temas de O Fio Invisível é do estranhamento de uma mãe com o seu próprio filho. E eu imagino que é aquela história que, no livro, faz todo sentido um final aberto, ou mesmo faz todo sentido também restringir algumas respostas. Em um cenário de incertezas, o leitor é estimulado também a desenvolver seus próprios argumentos e considerações. Poderia fazer o paralelo, por exemplo, com Estou Pensando em Acabar com Tudo. Às vezes funciona muito bem na literatura, mas para a transição, para a linguagem cinematográfica, são outros 500. Repito, eu ainda não li o livro, mas em O Fio Invisível temos uma narração que aposta 100% no tom poético, como se as imagens fossem mero acompanhamento. Aí nós temos o encontro da mãe do menino Davi. Que também chega com muita força nessa história, tem toda uma apresentação, desperta o teu interesse, mas que desaparece também de uma hora para outra. O que que eu quero dizer com isso? Que em um livro faz todo sentido abandonar determinado argumento ou determinado personagem para estimular a reflexão do leitor. Já no cinema, em um filme, fica difícil abandonar, assim como é feito em o um filme invisível, fica difícil deixar de lado uma linha de argumentação repentinamente. Foi uma experiência estranha porque por vezes parece que eu estava com um audiobook e esse audiobook me oferecia algumas imagens também para mostrar toda uma situação, não dava conta das situações adversas também que busca estruturar. Aí parte muito do simbolismo na introdução, que é retomado também na última cena. Eu fecho o fio invisível com a nota 5. Uma reação mista da minha parte. O trabalho do elenco é muito bom, eu destacaria as duas mães. O menino também é competente. Fotografia muito bonita quando busca essa beleza natural, mas falta uma coerência na argumentação. A diretora frequentemente busca refúgio em passagens contemplativas ao invés de desenvolver os traços de personalidade das duas mães. Sabemos, no entanto, que uma é muito segura e a outra extremamente desconfiada. O direcionamento lógico seria abrir muito mais espaço para as duas, mas infelizmente isso não acontece. Pode fazer todo o sentido no livro, mas no filme, na minha visão, deixa a desejar. Certo, pessoal, muito obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo e tchau.